Olá pessoal, aqui é o Luciano da Clínica de Odontologia. Bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Como está o seu sorriso. E nesse vídeo nós vamos explicar para vocês aí um pouquinho sobre o bruxismo. É uma dúvida muito comum, ele tem trazido muitos pacientes aqui ao consultório, principalmente nesse período de pandemia, e que vocês vão entender isso aqui um pouquinho ao longo do vídeo, tá bom? Lembrando, eu sempre reforço isso em todos os vídeos, porque às vezes eu tenho até alguns colegas que me chamam: pô, Luciano, mas você não usou aí uma linguagem aí muito técnica, etc e tal? Sim, a ideia aqui é direcionar, não é ensinar dentista, não é colocar vídeo de orientação para dentista, nada disso. É usar uma linguagem simples para que todos os pacientes possam, todas as pessoas possam entender, tá bom? Esse é o objetivo. Não vou usar linguagem técnica, não é um vídeo direcionado para dentista, e sim para pacientes, tá bom? Lembrando de se inscrever no canal, dar um like, que o YouTube entende que esse vídeo aqui ele faz sentido e ele acaba mostrando isso para mais pessoas. O objetivo aqui não é vender tratamento, vender curso, nada disso. É um objetivo simplesmente de trazer informação, tá bom? E hoje nós vamos falar do bruxismo. O bruxismo, ele é o ato ou o hábito de apertar ou ranger os dentes, tá? Antigamente, eu vou escrever aqui para vocês, antigamente, eu vou colocar aqui, ó, bruxismo. Falava-se muito em bruxismo noturno. O paciente tem bruxismo noturno. Hoje essa nomenclatura caiu em desuso, tá? Porque o bruxismo, ele tem basicamente dois tipos. Ele tem um bruxismo de quando o paciente está dormindo, e existe o bruxismo quando o paciente está acordado. Quando o paciente, como o paciente, na maioria das vezes as pessoas dormem à noite, falava-se em bruxismo noturno, tá? Hoje a gente já sabe que não tem nada a ver com o ato de ser noite ou dia, porque pacientes que dormem de dia também fazem bruxismo. Então esta nomenclatura aqui, bruxismo noturno, caiu em desuso e hoje nós usamos bruxismo do sono, que é o ato que o paciente faz quando está dormindo, e o bruxismo de vigília, que é quando o paciente está acordado. Tem paciente que faz o apertamento acordado também, tá? Neste vídeo aqui, nós vamos falar para vocês do bruxismo do sono, e no próximo vídeo a gente explica para vocês sobre o bruxismo de vigília, tá bom? O bruxismo do sono, ele está associado ao estresse, à tensão do dia. Então a gente tem percebido que quando o paciente, as pessoas passam por um dia mais estressante, com mais problemas para resolver, etc e tal, com um aumento maior de ansiedade e de tensão, à noite esse paciente ele vai apertar ou ranger mais os dentes, tá? À noite, quer dizer, quando ele for dormir, tá? A gente subentende que as pessoas estão indo dormir à noite, tá? Para ficar mais fácil de vocês entenderem. Então o paciente passa por um estresse ao longo do dia, desconta esse estresse na mordida, apertando os dentes, tá? Nós temos durante o nosso sono alguns movimentos involuntários. A gente engole saliva, a gente movimenta a boca, tanto é que tem pessoas até que falam à noite. Então a gente tem movimentos musculares à noite. E um desses movimentos musculares, apertamento, tá bom? Existem alguns fatores também que predispõem o paciente a ter o bruxismo. Quais são esses fatores? Pacientes que já sofrem de ansiedade
eles têm uma tendência maior a fazer o bruxismo à noite. Pacientes que já sofrem de depressão ou síndrome do pânico já são comorbidades, já são doenças, já são problemas que predispõem o paciente a desenvolver o bruxismo, tá? E alguns alimentos também, algumas substâncias estimulantes, como cigarro, café e álcool. A gente tem visto que substâncias estimulantes, elas podem fazer com que o paciente aperte mais dente ou faça o rangimento maior dos dentes, tá bom? E aí vem uma outra pergunta muito importante que muitos pacientes nos fazem e nos procuram aqui no consultório. Ok, eu aperto, estou rangendo o dente, etc e tal, e quais são as consequências que isso pode trazer para os meus dentes e para mim? Então vamos lá. A variedade de sinais e sintomas do bruxismo é muito grande. A gente tem paciente que aperta, range dente à noite e ele não sente nada. Ele não tem dor, ele não tem desconforto, ele não tem nada disso. E a gente tem aí os pacientes que são sintomáticos. Eles têm dores de cabeça muito frequentes, então se você é uma pessoa que tem dor de cabeça quase todo dia, principalmente ao acordar, essa pode ser uma das causas. Dores no ouvido, porque a articulação, a ATM, fica na frente do ouvido. Então, se você fizer um teste, todos vocês podem fazer isso em casa. Pega o dedo, põe aqui na frente do ouvido, abre e fecha a boca. Vocês vão sentir mexer. Aqui é a ATM, a articulação. E ela está parede com parede, ela é vizinha do ouvido. Então, os processos que levam a algum comprometimento da ATM podem irradiar dor para o ouvido. Tanto é que aqui no consultório a gente recebe muita indicação de otorrino. O paciente ele vai primeiro no otorrino buscar isso. Ele vai primeiro, tô com dor de ouvido, etc e tal. E aí depois ele vê, o médico fala, não é de ouvido, procura lá o teu cirurgião dentista ou um especialista em disfunção de ATM, que pode ser da ATM, tá bom? Então, dor de cabeça, desgaste de dente, o paciente ele vai com o tempo, vai gastando o dente, fratura de dente, imagina a seguinte situação, a noite inteira, todos os dias ele apertando, rangendo, ele pode quebrar dente, quebrar restauração, amolecer dente, entortar dente, porque fica fazendo movimentos. Tem paciente que pode, jaqueta, pivô, implante, pode descolar, pode folgar, dor de cabeça, cansaço muscular. Então a gente tem paciente que fala assim para mim, doutor Luciano, eu tô comendo alguma carne, um pão um pouquinho mais duro, eu tenho que parar porque eu me canso de mastigar, eu sinto que aqui tá cansado, tá? Pressão aqui na região, esse aqui é o músculo masseter, na região da bochecha. O paciente pode sentir uma pressão, uma dor em aperto. Então, são os mais variados sinais e sintomas do bruxismo. E como nós falamos aqui, um fator muito importante é a ansiedade e o estresse, aí está a explicação do porquê a gente tem percebido um disparo muito grande dos casos aqui no consultório durante a pandemia. Por quê? Porque durante a pandemia aumentou o nível de estresse de todos nós. Ou por problemas financeiros, ou por medo de ficar doente, ou porque perdeu algum ente querido aí em função do coronavírus, ou pelo próprio processo de isolamento social, a perda de convívio com outras pessoas. Isso aumentou muito o nível de estresse, de ansiedade das pessoas e, consequentemente, tem aumentado muito os casos de bruxismo do sono, tá bom? Então, lembrando, bruxismo é o ato de apertar ou ranger dente, ansiedade, depressão, síndrome do pânico, álcool, café, fumo, tudo que interfere também na qualidade de sono, tudo isso pode predispor você a ter o bruxismo, a fazer o apertamento e o ranger.
podendo levar a dor de cabeça, desgaste de dente, quebra de restauração, cansaço muscular. Tem paciente que acorda com o rosto dolorido, tem paciente que fala assim pra gente: doutor Luciano, eu acordo, parece que eu sinto dor em todos os dentes, tenho a sensação de que o dente está mole. Tudo isso consequência do bruxismo, tá bom? Então, basicamente é isso que eu queria falar para vocês sobre bruxismo do sono. No próximo vídeo a gente vai gravar alguma coisa sobre o bruxismo de vigília, para orientar vocês. Lembrando de se inscrever no nosso canal, dar um like, ativa o sininho, compartilha esse vídeo para as pessoas que vocês conhecem, que podem estar sofrendo com esse problema. Às vezes vocês têm um amigo, um parente que, nossa, eu estou tendo muita dor de ouvido, muita dor de cabeça. Às vezes você se encontrou com um paciente no final de semana e já aconteceu isso aqui, ele se encontrou num churrasco e aí o colega falou: ai, preciso parar de mastigar, chegou uma hora que me cansa. E aí eu pensei: pô, por que você não vai ver, etc e tal. Tinha um paciente que viu um vídeo nosso, outro sobre bruxismo, e ele falou: pô, será que você não está com bruxismo? Procura aí um dentista, etc e tal. Tá bom? Então, qualquer dúvida, manda sua pergunta pelo WhatsApp, pelo Messenger, pelo Direct, que eu vou ter um imenso prazer em responder a dúvida de cada um de vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo.